Você sabia que nós podemos aplicar toxina botulínica, Botox, para pacientes que têm bruxismo? Exatamente. Essas pessoas que têm bruxismo, um hábito parafuncional, pode ser que elas desencadeiem uma hipertrofia da musculatura da mastigação. E essa hipertrofia pode estar também relacionada a dores nessas regiões da musculatura. E o Botox age justamente nessas regiões, diminuindo esse desconforto muscular. Então o Botox nós podemos utilizar para pacientes que têm bruxismo.